Item de número 22, processo número 48500-0014-87-2008-07. Pedido de reconsideração interposto pela empresa UTMC2, Rio Largo S.A., em face do despacho 2454 de 2012, que deferiu os pleitos formulados pela recorrente de substituição de empreendimentos de geração, de que trata a carta número 100 de 2012, de alteração das características técnicas da UTMC2 Rio Largo e de revogação amigável da outorga da UTMC2 Rio Largo, objeto da portaria MME número 482 de 2009, conforme apresentado na carta 84 de 2012. Relator, diretor Edivaldo Alves Santana. Essa UTE aqui, objeto desse voto, também já foi o nome dela falado no voto há pouco lido pelo doutor Romeu. Em 30 de 5 de 2012, a Bertini de Participação submeteu proposta de revogação amigável da autorização da UTE-MC2 Rio Largo. Na mesma data, o empreendedor requereu a incorporação da UTE-MC2 Nossa Senhora do Socorro ao chamado novo cluster Aratu, incorporação essa que exige aprovação da mudança de localização e do ponto de conexão da usina. Em 18 de 6 de 2012, o empreendedor solicitou alteração do teor dos pedidos constantes nas cartas aí listadas, com vista a substituir a UTE-MC2 Nossa Senhora do Socorro pela UTE-MC2 Rio Largo no pleito de utilização dos ativos físicos referentes a uma das usinas do Leilão A-6-2008, que compõe o chamado Cluster Aratu 1 e 2, a UTE-MC2 Rio Largo, pela UTE-MC2 Nacional do Socorro, no pleito de revogação amigável da outorga. Os pedidos relativos à UTE-MC2 Rio Largo foram indeferidos pela diretoria por ocasião da 28ª reunião pública ordinária que aconteceu em 31 de setembro. Em 28, o interessado apresentou pedido de reconsideração contra o despacho citado no item anterior. A empresa fundamenta seu recurso no seguinte entendimento: não pode a decisão, hora recorrida, decidir de forma isolada os requerimentos administrativos, acabando por esvaziar o conteúdo da proposta mais ampla de composição amigável para a restauração das autorizações de implantação das UTIs do Grupo Bertin. Alega a empresa que é necessária a apreciação conjunta dos requerimentos constantes das cartas aí listadas. Entretanto, a diretoria da ANEEL já se manifestou no âmbito dos processos aí listados, no sentido de que o pleito de utilização de ativos físicos de usina do Leilão A-3 pela usina do Leilão A-5 somente seria possível caso o preço da energia contratada fosse igualado àquele alcançado no Leilão A-3. Tendo visto que a empresa propôs uma composição em que a redução do preço não seria imediata e tal proposta foi indeferida na reunião de hoje, processo anterior, então fica inviável a substituição do empreendimento. Demais, a implantação do UTE Rio Largo ainda não foi iniciada e seu compromisso de entrega de energia, que se iniciaria em janeiro de 2013, está definitivamente comprometido. Em decorrência disso, foi lavrado o TI em 20 de 4 de 2012 com a proposta de revogação da referida UTE. Diante do exposto do que consta do processo aí listado, voto por conhecer e no mérito negar provimento ao pedido de reconsideração interposto contra o despacho 2454-2012, que indeferiu os pleitos formulados pela UTE-MC2 Rio Largo S.A. de substituição de empreendimentos de geração de que trata a carta aí listada, de alteração das características técnicas da UTE-MC2 Rio Largo decorrendo da proposta de substituição referida em 1 e revogação amigável de outorga da UTE-MC2 Rio Largo, objeto da portaria MME 482-2009, conforme apresentado na carta 84 de 2012. É o voto. Em discussão? Em votação? Voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. A diretoria então decidiu, por conhecer o mérito, negar provimento, pedido de reconsideração interposto pelo despacho contra o despacho 2554-2012, que definiu os pleitos formulados pelo UTE-MC2 Rio Largo S.A. de substituição dos empreendimentos de geração de que trata a carta 100-2012. De alteração das características até da UTE-MC2 Rio Largo, decorrente da proposta de substituição da referida no item 1, e revogação amigável da outorga da UTE-MC2 Rio Largo, objeto da portaria 6482-2009, conforme apresentado na carta 84-2012.